Terra sem uma gota de céu. Céu sem uma gota de terra. Tão pequenas a infância e a terra, com tão pouco mistério. Chamo às estrelas rosas, e a terra e a infância crescem no seu jardim aéreo. Transmutação do sol em ouro. Cai em gotas das folhas a manhã deslumbrada. Chamo a cada ramo de árvore uma asa, e as árvores voam. Mas tornam-se mais fundas as raízes da caça, mais densa a terra sobre a infância. É o outro lado da magia. E a nuvem no céu há tantas horas, água suspensa porque eu quis, desmorona-se e cai. Caem com ela as árvores voadoras. Céu sem uma gota de terra. Terra sem uma gota de céu. A mulher de água traz limos nas espáduas. Tem olhos de lagoa e o corpo como um rio. Traz musgo sob os seios e a sua voz dá frio. O seu olhar magoa, mas não lhe sei o nome. Estendo os cabelos de água no inverno dos meus olhos. Dorme na minha sorte por toda a noite insone. Faz um rumor de chuva. Tem um sabor de morte. Mas não lhe sei o nome. Um pássaro de outono no jardim. Uma ave para desfolhar como se faz às rosas pena a pena. Ou qualquer coisa assim. Vontade de chorar com o coração ferido num gume de açucenas. Vontade de beber sem crimes e sem erros. Vontade de imitar a boémia do luar aos trambolhões nos cerros. Como se ouvisse o medo das areias, onde a raiva do mar se penteasse e o silêncio das conchas acordasse na salgada memória das sereias. Às horas em que os goivos ficam roxos e morrem nos confins do chão celeste, leio de espanto os versos que me deste quando o silêncio abre os olhos roxos. Versos de fogo e de astros, missas negras de rimas dissolutas, a inocência das coisas impolutas que bebem entre a lama um fulgor de astros, cóleras desgrenhadas como os cabelos de uma fúria ruiva, a áspera visão de uma montanha ruiva onde as rosas floresçam desfolhadas, aves tangidas pelo vento, pastor sombrio de um rebanho alado, os ramos infantis de um cedro derrubado nos jardins do vento, a dor a abrir em espinheiros de silêncio, uma figura a sangue nos espelhos polares, a verde solidão de palácios lunares onde a morte é mais flébil que o silêncio. Assim que leio longamente, chorando sobre as páginas doridas, aos pés do luto das mulheres doridas, a piedade ausente. E enquanto os anticristos simulados erguem na taberna um cálice de altar, aperto a mão de uma loucura singular que me desfolha os livros perturbados. Terra vista dos astros breve e nua, na luz de azebre flutua, lembrando qualquer coisa violada que na lenta luz boiaça abandonada. Como a madeira onde o caruncho brame, vermes ressoam pelo imenso fluido e um murmúrio apavorado flui do planeta como se rangesse entre dentes de arame.
Andam os mortos enfeitando-se ao frio, servindo-se das árvores para ter cabelos. Deslizam o fulgor das estrelas loiros, amarelos e fitam-se no tempo ou no espelho de um rio. As florestas que daqui conheço, quase minerais, são as manchas da terra alucinadas, cardumes de mendigos ao poente nas estradas, nódoas só para os olhos astrais. No silêncio longínquo das sementes, apenas se ouve germinar o eco de multidões remotas e dementes, uivando sobre um campo curvo, seco. E esses clarões visíveis, que recordam o enxofre na garganta dos vulcões, são os senhores da guerra, os seus canhões, as forjas do Wall Street e os vulcanos temíveis. Já o fulgor mortal azeitado de um presumível gás alastra sobre o astro deitado na suspensão intáctil em que jaz. E a nuvem cor de verdura apodrecida, forma de névoa sufocante, vai gradual tornando dúbia e hesitante a hipótese da vida. Lá onde é possível, mais que em qualquer outro chão do espaço sujo, erguer sobre alicerces excepcionais a pátria do refúgio. Adensam-se as formas vagas, surdindo tumultuariamente de não sei quê desesperado ainda como o mundo dos princípios. Adensam-se os elementos, os vendavais, a aspereza do ferro, do cálcio, da lava, a frieza biológica de um fundo que não tem outro destino senão explodir. Estou a sentir na sombra um rumor de larvas e sementes, o amor de que sou capaz pela vida e pelos outros, o esboçar de alguma flor negra acordando, um ritmo de versos, caprichos da botânica ou desvios da alma, o vento da harmonia submerso entre caulos sanguíneos e rugosos, a breve tempestade das conchas e dos peixes, a grande solidariedade que vos devo. O que me espanta é a aceitação de cada dia. E desta angústia vou tecendo as palavras, desta água salgada e doce como as lágrimas e o sangue, tecendo escuramente as palavras. Caminho em volta desta duna de cal, ou de um sonho mais parecido com ela do que a areia, só para saber se a áspera exortação da terra, o seu revérbero imóvel na brancura, pode reacender-me os olhos quase mortos. O que eu tenho andado sobre este círculo incessante, e ao centro o polo magnético ainda por achar, a estrela provavelmente extinta há muito, possivelmente imaginada, conduz-me sem descanso, prende-me como um ímã ao seu rigor já cego. As palavras cintilam na floresta do sono, e o seu rumor de corças perseguidas, ágil e esquivo como o vento, fala de amor e solidão. Quem vos ferir não fere em vão. Palavras. Rumor de vento e nuvens. Dia de glória desfolhado, coisa a coisa nos teus olhos. Sombra impelida por que mãos na cúpula do mundo. Misterioso adeus que alguém murmura sem nunca ter chegado. Podia ser a névoa habitual da noite, os charcos cintilantes,
o luar trazido por um golpe de vento às trincheiras da Flandres, mas não era. Quando acordou mais tarde num hospital da retaguarda, ensinaram-no a respirar de novo. Lentas infiltrações de oxigênio num granito poroso, durante anos e anos, até à imobilidade pulmonar das estátuas. Hoje um dos seus filhos sobe ao terraço mais obscuro da cidade em que vive e olha o passado com rancor. O sangue bate gota a gota na pedra hereditária dos brônquios e ele sabe que é o mar contra os rochedos, a pulsação difícil das algas ou dos soldados mortos nessa noite da Flandres. As imagens latentes, penso eu, porque sou eu o homem na armadilha do terraço difuso. Entrego-as às palavras como se entrega um filme aos sais da prata. Quer dizer, numa pura suspensão de cristais, revelo a minha vida. A luz de carbureto que ferve no gasómetro do pátio e envolve este soneto num cheiro de laranjas com sulfato. As asas pantanosas dos insetos refletidas nos olhos, no olfato. A febre a consumir o meu retrato, a ameaçar os tetos da casa que também adoecia o contágio da lama e enfim morria nos alicerces como numa cama. A pedregosa luz da poesia que reconstrói a casa, chama a chama. A noite impôs ao céu uma servidão de inúmeras estrelas. E a Via Láctea aprende como nasce um cometa dilacerante. Que o meu corpo se despedace nas pontas das estrelas. Aprende em silêncio. Quando tiro outro cometa com a súbita cabeleira em chamas, passa pelo espaço trêmulo de um coração. Que paz no universo. Flauta de vértebras, descongelando rios para a água fluir livremente, para os barcos transportes de uma indústria futura passarem e a canoa do amor flutuar ou perder-se, perdeu-se no mar cotidiano. É inútil lembrar-nos das dores, das desgraças, dos erros recíprocos. Som repercutindo nesta gruta calcária, onde ninguém fala os séculos à história, ao universo. E resíduos, reservas poéticas, detritos apenas, descrevem o rumor, a surdina das coisas sufocadas, transcrevem o musgo líquea nas flores esboçadas na cal e emudecem verso a verso. Mas conheço a existência na sociedade de problemas cuja solução só pode imaginar-se através de uma obra poética. Conheço tudo, menos as vértebras que o tiro parte, depois de depor no coração a Via Láctea apagada. Sei a aliteração e a assonância. Livros, lírios e lágrimas, lápides líquidas nos rios descongelados, constelados pelo gelo que desce do espaço quando o outono chega à outra Via Láctea. Palavras necessárias, expressivas, raras, inventadas, compostas, etc. Menos a estepe, o fluido que amplifica esta flauta de vértebras. Desenho-lhe as sílabas do nome nos caracteres originais. Vladimir Mayakovsky. E volto à cripta, um murmúrio. Na noite, como tejos de prata, fluem constelações, talvez. Mas aqui não irrompe sequer a única forma possível de imitar um astro rasgando com a sua cabeleira em chamas o espaço trêmulo do coração. Que silêncio no livro.
o eletrocardiograma lido como horóscopo, o sândalo, as colunas de ouro, sem esquecer o lírio mosto a abrir-se, a exalação do cedro, ou antes, o amor relido noutros corpos. No gráfico tão simples, onde a vertigem surge com a lentidão quadriculada dos erros, dos desvios, mais nitidamente que um bólido fotografado em Indianápolis. Enfim, no cântico dos cânticos, há um corpo a corromper-se, estático, só de se expor ao ar, a agulha mede-lhe o declínio a cada pulsação. Leitura organizada nos 3 alvéolos essenciais, que são o quê? Só conhecemos este número, tridente de um mar obsessivo, com a terra ao centro da forquilha entre o passado e o futuro. Espuma num e noutro flanco. As 3 hastes soltas do signo romano, ou o algarismo árabe. As setas dirigindo-se à esquerda, sempre o coração, unidas na sua dupla curva. Apenas isto. E uma palavra de que sabemos pouco. Alvéolos, onde se inserem, nos esperam insetos, dentes, várias formas de sermos devorados. Faz-se a encomendação das almas nas aldeias de Saibro. Erguem-se as vozes ásperas. Esta catedral já foi nossa, diz Mrs. Bush. E à noite, o templo desmedido oscila de estrela para estrela. Na nave a amanhecer, pedra que o tempo serenou entre vitrais com pouco fogo, o túmulo de Jane Austen flutua ainda inquieto. Os cemitérios não sossegam porque a areia se move e o peso deste canto mal chega à rama dos pinheiros. Encomendai melhor, mais alto, as almas mortas, almas vivas. Entre 2 memórias, já separadas como estratos, mas recordando-se uma à outra, subimos pelo frio. Paredes altas de água a condensar-se no ar ainda azul, com a transparência sem som a suavizá-lo. Perguntamos indecisamente: neve mais silêncio igual ao fim do azul? Ou a fórmula do esquecimento, onde passam gelos vagarosos, deduz-se de outro modo? Seja como for, nenhuma sombra nos prolonga por este chão de vidro. E o ar boreal reflete-nos os olhos, tão limpos que os extingue. Os dentes porque são dentes iniciais. Na espuma porque não são saliva estas ondas pouco mordentes. Este sal que sobe quase doce de onde? Numa espécie de fogo, amor é fogo que arde sem se ver, porque não é de facto fogo este frio aceso, da saliva à lava passa pela espuma. Só os dentes, duros, ácidos, concentram-se tateando a pele, tatuando signos sempre moventes de fúria. Mordida a pele cintila, espelho dos dentes, do seu esmalte voraz, suavemente. Entra pela janela o anjo camponês, com a terceira luz na mão. Minucioso, habituado aos interiores de cereal, aos utensílios que dormem na fuligem. Os seus olhos rurais não compreendem bem os símbolos desta colheita. Hélices,
motores furiosos. E estende mais o braço. Planta no ar como uma árvore a chama do candeeiro. As outras duas luzes são lisas, ofuscantes. Lembram a cal, o zinco branco nas pedreiras, ou nos umbrais de cantaria aparelhada, bruscamente a arder. Ao mesmo branco na lâmpada do teto, o mesmo zinco nas máquinas que voam fabricando incêndio. E assim, por toda a parte, a mesma cal mecânica vibra os seus cutelos. Ao alto, à esquerda, onde aparece a linha da garganta, a curva distendida como o gráfico de um grito. O som é impossível. Impede pelo menos o animal fumegante, com o peso das patas, com os longos músculos negros, sem esquecer o sal silencioso no outro coração. Por cima dele, inútil, a mão desta mulher de joelhos entre as pernas do touro. Embaixo, contra o chão de tijolo queimado, os fragmentos de uma estátua. Ou o construtor da casa já sem fio de prumo, barro, cestas pobres. Quem tentou salvar o dia? O seu resíduo de gente e poucos bens. Opor à química da guerra os reagentes dissolvendo a construção, as traves, este gládio, esta palavra arcaica. Mesa, madeira posta próximo dos homens. Pelo corte da plaina, a lixa ríspida, a cera sobre o betume, os nós. E dedos tateando as últimas rugosidades, morosamente. Com o amor do carpinteiro ao objeto que nasceu para viver na casa, no sítio destinado há muito, como se fosse quase uma criança da família. O pássaro, a sua anatomia rápida, forma cheia de pressa que se condensa apenas o bastante para ser visível no céu sem ferir. Modelo de outros voos, nuvens, e vento leve, folhas. Agora atônito abre as asas no deserto da mesa. Tenta gritar às falsas aves que a morte é diferente. Cruzar o céu com a suavidade de um rumor e sumir-se. Cavalo, reprodutor de luz nos prados. Quando respira os brônquios, 2 frémitos de soro exalam essa névoa que o primeiro sol transforma numa crina trêmula sobre pastos e éguas. Mas aqui marcou o ferro dos lavradores que o anjo ignora e endureceu de tal modo que se entrega como as bestas bíblicas ao tétano, ao furor. Outra mulher, o susto a entrar no pesadelo, oprime o ar, e cada passo é apenas peso. Seios de onde os mamilos pendem, gotas duras de leite e medo, quase pedras. Memória tropeçando em árvores parentes num descampado vagaroso. E amor também, espécie de peso que produz por dentro da mulher os mesmos passos densos. Casas desidratadas no alto forno, e olhando-as, momentos antes de ruírem, o anjo desolado pensa. Entre detritos sem nenhum cerne ou água, como anunciar outra vez o milagre das salas, dos quartos, crescendo cisco a cisco, filho a filho. As máquinas estranhas, os motores com sede, nem sequer beberam o espírito das minhas casas, evaporaram-no apenas. O incêndio desce do canto superior direito. Sobre os sótãos, os degraus das escadas a oscilar,
Hélices vibrações percutem os alicerces. E o fogo veloz agora fende-os, desmorona toda a arquitetura. As paredes áridas desabam, mas o seu desenho sobrevive no ar. Sustém-no a terceira mulher, a última, com os braços erguidos, com o suor da estrela tatuada na testa.